A nossa série Desmistificando o Bruxismo. Se o bruxismo é causa neural, ele não tem tratamento, ele tem controle. E sendo ele muitas vezes multifatorial, vários setores da saúde envolvidos, a condução deste controle também precisa ser multiprofissional. E é muito importante para quem você vai indicar o seu paciente. Depois de, primeiro, perguntas muito específicas. Desde a infância, doenças presentes, sono. Mas essas perguntas, elas precisam entrar na pessoa de uma forma não... Você tem problema de sono? Não. Você precisa entrar na vida do paciente, nos hábitos dele, até realmente, de fato, descobrir o que ele está fazendo de prejudicial ou não. Se não estiver fazendo nada de prejudicial, nós vamos com anamnese para outros e outros e outros lados. Então, o primeiro ponto que eu abordo é a eliminação de trigger points, pontos doloridos de dor, de uma função deficiente, de um estímulo neuronal excessivo já por muito tempo, por falta de controle, por medicação descontrolada, muitas vezes até tomando anti-inflamatórios analgésicos por conta própria, que mascara bastante o resultado. Enfim, primeiro ponto, eu vou detectar os pontos de dor. Desta forma, eu estou mostrando para o paciente que ele tem a dor, que ele tem uma questão que está atrapalhando qualquer que seja o desconforto que ele traga como informação. Passando disso, existem técnicas e formas que eu não vou entrar aqui hoje em como abordar isso, mas passando para outro fator que agrega, as guias. Muitas vezes essas guias trazem problemas de funcionamento inadequado. Muitas vezes nem é a falta de guia. Por exemplo, se você machucou o seu pé de um lado, você põe a força do outro. A mesma coisa acontece na boca. Se você perdeu um dente ou fez uma restauração que está um pouquinho alta, ou a sua mordida não é confortável de um lado, automaticamente você passa para o outro. Quando isso é muito persistente na vida da pessoa, ao longo tempo, nós vamos ver até assimetrias faciais. Você vê que um lado é mais desenvolvido do que o outro. Por exemplo, a pessoa que joga tênis, ela exercita os dois lados do corpo, mas na hora do tênis ela está exercitando única e exclusivamente o braço que é, ou se ela for destra ou se ela for canhota, ela vai estimular mais um lado do que o outro. Isso provoca uma disfunção, porque o braço, ele funciona, essa articulação separada desta outra articulação do outro lado, mas na boca, a articulação, elas são ligadas pela mandíbula, e se você só mastiga de um lado, você está fazendo com que a outra desloque, esse disco desloque e desgaste de uma forma errada. Então, primeiramente, mordida, assimetrias faciais, perda de dente, problemas ósseos envolvendo gengivite, infecções, uso de medicamento receptor. Existe o canabidiol, que ajuda muito na regulação hormonal e em alguns casos ajuda a apurar a própria função do medicamento que você precisa tomar. E veja, nenhum antidepressivo é para o fim da vida. Existe um prazo e isso deve ser conversado com o seu médico psiquiatra. Mas converse com seu dentista a possibilidade de começar a introduzir o canabidiol na sua vida. Essas são funções que não são invasivas, certo? São curativas. As guias, elas vão devolver uma função. Pessoas que não têm guias caninas, por exemplo, elas desenvolvem o bruxismo lateral,
ou pessoas que têm guia canina, não têm guias incisivas, isso vai fazendo com que ela frature dente que não era para estar fraturado. Não é comum fraturar dente. Por mais forte que seja uma mordida do músculo, a força do músculo masseter, a fratura de um único dente é um sinal muito importante, muito importante. E a partir desses conhecimentos, o dentista deve buscar um fator dentro da boca que se chama oclusão, função mastigatória, antes mesmo de proporcionar estética, porque tua estética vai falhar, sua ortodontia vai falhar, sua DTM vai piorar, a sua articulação vai piorar. Então, isso tudo não é para o paciente, para o dentista que trata o paciente de bruxismo, é para o dentista que trata qualquer paciente. Eu faço harmonização orofacial e eu percebo em pacientes que eu faço botox, que elas me trazem uma informação de que houve um relaxamento do rosto, um conforto até para dormir. Existem estudos que relacionam o uso do botox com a depressão, tratamento para a depressão, mas não é essa a função que eu trago aqui. E nem estou trazendo que o bruxismo pode ser controlado através do botox única e exclusivamente. Mas ele traz um conforto facial que a pessoa me traz como resultado. Então eu volto a dizer que eu tenho tido resultados muito satisfatórios com essa abordagem multifatorial. Se vocês desejarem, no próximo vídeo eu posso trazer para vocês cada tratamento separado e seus benefícios, mas eu já garanto, um tratamento, uma terapêutica sozinha não ajuda a resolver, controlar esse problema de bruxismo. E muitas vezes, lembrem-se, isso é uma decisão do seu paciente de abrir mão do que não pode e se responsabilizar do que precisa.